В Вашингтоне, Лондоне, Брюсселе прямо подталкивают Киев к переносу военных действий на нашу территорию. Уже не таясь, говорят о том, что Россия должна быть всеми средствами разгромлена на поле боя, с последующим лишением политического, экономического, культурного, вообще всякого суверенитета, с полным разграблением нашей страны. Вот пошел и ядерный шантаж. Речь идет не только о поощряемых западных обстрелах Запорожской атомной электростанции, что грозит атомной катастрофой, но и о высказываниях некоторых высокопоставленных представителей ведущих государств НАТО о возможности и допустимости применения против России оружия массового поражения, ядерного оружия. Тем, кто позволяет себе такие изъявления в отношении России, хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения а по отдельным компонентам и более современным, чем у страны. И при угрозе территориальной целостности нашей страны для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блин. War chosen by one man, to be very blunt. Let us speak plainly. Permanent member of the United Nations Security Council, Invaded its neighbor, attempted to erase the sovereign state from the map. Russia has shamelessly violated the core tenets of the United Nations Charter. No more important than the clear prohibition against countries taking the territory of their neighbor by force. Again, just today, President Putin has made overt nuclear threats against Europe in a reckless disregard for the responsibilities of a non-proliferation regime. This war is about extinguishing Ukraine's right to exist as a state, plain and simple, and Ukraine's right to exist as a people. Whoever you are, wherever you live, whatever you believe, Isso não Duda, boa noite, bem-vindo ao Papo Antagonista. Tudo bem? Oi, Cláudio, boa noite. Tudo bem por aqui? Obrigado Maravilha. pelo convite. Aumenta o áudio do Duda, por favor, produção, que está baixo. Fala aí, Duda, deixa eu ver se está melhor agora. Oi, Cláudio, boa noite. Obrigado agora, pelo convite. Se... Melhor, maravilha, é sempre um prazer. É, bom, você viu aí, a gente até abriu o programa com as duas falas, né? a, fala do, a fala do Putin e a fala do, do Biden, é, e, eu, e a gente teve ali a, a, também ao longo do dia reações de toda parte, né? reações inclusive é, da Comissão Europeia, dizendo que a provocação do Putin é inaceitável. Uh, o Zelensky dizendo que, uh, que ele diz não acreditar na ameaça, né? seria um blefe. O próprio Putin disse que não era blefe, mas o Zelensky diz que é. Uh, e essa situação. Né? Então, uh, primeiro queria a tua análise sobre essa ameaça: se você acha que é um blefe ou não, considerando todo o contexto que estamos vivendo aí, uh, considerando as derrotas recentes do Putin uh, no, ali no. no, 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 no no, na guerra, né? na, na invasão na Ucrânia, e é isso. O microfone é assim. bom, bom, Cláudio, existe um risco, sim, e toda vez que o Putin faz uma ameaça dessa, a gente precisa prestar atenção. O Zelensky, ele diz, olha, eu não acho que a Rússia vai usar essas armas nucleares, ele fala isso, é, é, é óbvio, porque se ele falasse o contrário, que existe realmente uma chance de uma guerra nuclear, ele pode começar, outros países podem parar de mandar armas para o Zelensky, né. Agora, existe uh, um risco, sim, de a Rússia usar armas nucleares. A Rússia, em 2020, ela atualizou a doutrina nuclear, né, que diz ali em que, em que situação que a Rússia deve usar armas nucleares, e, e, e uma dessas situações é quando a Rússia ela sofre um ataque de um inimigo externo com armas convencionais, e isso coloca em risco a ameaça existencial da Rússia. Né? Então ah, o, o, a gente então, tem, tem que olhar essas declarações e de tudo o que está acontecendo junto com uma outra notícia que, que saiu hoje também, que é, é que vão ah, líderes Pró-russos de, de quatro províncias do leste da Ucrânia que vão fazer referendos ah, em que a população vai votar se quer ou não é, pertencer à Rússia. Né? E aí, ah, bom, esses referendos são totalmente fajutos, né, são manipulados, e o, vão acontecer entre sexta-feira e terça-feira da semana que vem, e o resultado vai ser é, 90%. É, já dou aí o resultado, dizendo que quer fazer parte da Rússia. Em seguida, a gente vai ter o parlamento e o Putin é, assumindo essas áreas como parte da Rússia, e aí essa doutrina militar poderia ser utilizada, porque você está tendo conflito nessas áreas, e aí, uma vez que essas áreas são, vão ser consideradas território russo, isso vai acontecer, o Putin vai poder falar: olha estão é, atacando aqui partes da Rússia é uma ameaça existencial e aí portanto eu estou livre para usar armas nucleares essas armas é, a gente já pensa é, numa guerra nuclear mundial é, provavelmente essas armas seriam mais aquelas armas que são, que são consideradas como armas de uso tático né que é, é para destruir uma ponte é, um exército elas são elas são é, têm um, um alvo mais limitado. As armas nucleares, quando elas, começam, quando elas foram usadas em conflitos, né, na Segunda Guerra Mundial no Japão, a Hiroshima foi escolhida porque era uma bomba para destruir uma cidade inteira, né, é, Nagasaki também, né. A, essas armas táticas não, elas têm um alvo mais limitado. Agora se isso acontece os Estados Unidos vão destruir todas as bases militares russas aí no Mar Negro e na Crimeia então assim é, é é um cenário possível né? isso pode acontecer e, e há motivo para preocupação sim eles é, você acha que é um ato de desespero dele aí diante de é, uma é, provável perda de apoio interno a gente tem Visto aí protestos, é, tanto do pessoal da, da oposição é, claro. na rua, eles continuam reprimindo bastante. Hoje é, fizeram ali um pequeno protesto, já prenderam, já prenderam vários é, cidadãos que estavam se, é, se, se manifestando contra nessa né, mobilização. Uhum. É, mas nós tivemos aí nos últimos meses algumas notícias, não só é, de. É, prisão tentativa de sabotagem né, de generais de, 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 é, responsável pela inteligência é, não tá a coisa não tá a vida não tá muito fácil para o putin também internamente apesar de todo o poder que ele ainda reúne não né a gente é, tem visto também vários dos oligarcas aí que o apoiam morrendo né ao longo aí das, das semanas caindo de, de varandas é, não, se tem uma guerra na Ucrânia, tem também uma, vamos dizer assim, uma, pelo menos uma batalha interna é, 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 de, pelo poder ali no, no, nesse círculo mais, é, mais, mais íntimo aí do, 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 do Putin, não? Bom, é, sem dúvida é um ato de desespero. O Putin está ficando sem soldados. É, a hora que ele faz isso lá em fevereiro, no começo do ano, que ele cerca a Ucrânia, antes da guerra, ele tinha aí 175 mil soldados é, prontos para invadir a Ucrânia. Ah, o Ministério da Defesa da Ucrânia fala aí já de 55 mil, 55 mil mortos. Outras é, estatísticas falam de 80 mil a 90 mil. Fazendo as contas, metade dos soldados russos enviados para a Ucrânia morreram. Isso é um, um baita do índice. né? É uma é um carne mesmo. É um massacre. Os movimentos ali pró, a favor da paz da, da Rússia estão chamando isso de um moedor de carne humana, né? E, e o Putin já sabia que ele que se ele fizesse um recrutamento a ah, de, de, de dos do jovens, né? Mais agressivo dentro da, da Rússia que isso ia ter uma resistência e é por isso que sete meses ah, já de guerra e, e ele evitou fazer esse gesto que, que ele fez hoje o, o Putin ele tinha dito no começo que ele só ia usar soldados profissionais é, ou, ou seja que ele não iria usar os reservistas que foi o que ele o que ele está é, convocando hoje o reservista então é aquele que já prestou o serviço militar obrigatório ganhou ali alguma especialidade, mas está trabalhando como dentista, como qualquer outra coisa, segue uma vida normal e que não iria usar os conscritos. Uhum. Conscritos são os jovens que fizeram o, o, o serviço, que estão fazendo o serviço militar obrigatório. É, agora, aí, aí tem uma questão interessante porque esse movimento de hoje do, dos referendos, que eu acho que é super importante a gente entender. É, que da, da semana, semana que vem o Putin vai, vai, vai considerar essas quatro regiões como regiões da Rússia é que existe uma lei na Rússia que proíbe o governo de enviar soldados conscritos para outros países, né, para fora das fronteiras é, que não tenham quatro meses de preparação militar. A hora que o Putin considera essas quatro províncias como parte da Rússia então, assim, uma possibilidade é que ele comece a mandar conscritos para essas quatro regiões da Ucrânia. Né? Então, assim, pode ser uma estratégia do Putin, desesperada, de conseguir mais homens para lutar nessa guerra completamente sem sentido aí que, que, que ele inventou. Né? Agora, você citou a questão aí do, dos empresários, né? É, não existe evidências, Cláudio. De que o, Putin, que o poder do Putin esteja ameaçado. Né? É, ele está sofrendo uma derrota, a Rússia está sofrendo uma derrota pesada na guerra, é um moedor de carne humana. Agora, as primeiras, aquelas primeiras sanções e é, congelar as contas bancárias dos oligarcas russos. É, prender os iates deles, né, os aviãozinhos e tudo mais. Isso não aconteceu absolutamente nada, não teve qualquer reação. Muito dos oligarcas já tinham saído da Rússia porque já estavam brigados com o Putin. Depois as sanções econômicas proibiram a Rússia de de vender petróleo e tudo mais. Tá vendendo petróleo para a China, para a Índia. Então, houve um desvio do comércio russo que existia com a União Europeia para para essa Ásia, né? Para a China, para a Índia e tudo mais. Os deputados ali da Duma, que é o parlamento, fazem tudo combinado com o Putin, né? Eles agora é, tão aument... criaram leis ali para aumentar a punição para aqueles que é, resistirem a esse alistamento ou que é, for, é, não cumprirem ordens no campo de batalha. Então assim é, eles fazem tudo que o Putin manda então assim a, a, os únicos políticos russos que a gente viu até agora é, que é, eles, eles até pediram impeachment né, do, do, do Putin foram o que eu vi os vereadores de, da, da ex- Leningrado né, de São Petersburgo é, que não tem poder real né? Então, assim, o poder do, do Putin continua inabalável, ah, apesar dessa derrota fragorosa na Ucrânia. Ah, existe muito, a gente vê esse monte de protesto, né? Foram 23 cidades hoje de russos protestando. A gente ah, tende a achar que realmente o Putin ah, poderia cair de alguma maneira. Mas, é, mas isso me lembra, me lembra um pouco. Do que aconteceu na Venezuela? Em 2019, sanções pesadas contra a Venezuela, americana, todo mundo achando que os, que os empresários ou que outro, né, que os militares venezuelanos iam, iam depor o Maduro, e o Maduro continua lá até hoje. Né? Quer dizer, e, essa, e essas sanções acabaram é, revertendo em muitos prejuízos para a Europa, né? quer dizer, a Europa que está sofrendo mais, pra, pelo visto, com essas sanções do que a própria Rússia, né? A Europa vai passar muito frio nesse inverno que vem agora e, e, e as sanções também prejudicaram muito a população russa, né? É, e sempre existe essa, essa, esse debate, né? Até que ponto que as sanções é, funcionam, né? Ah, e, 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 e quando acontece alguma coisa que realmente, né? Algum ditador é deposto, assim, é, é, as pessoas apontam, olha, isso é uma prova de que as sanções funcionam, né? mas a, na grande parte das vezes as sanções realmente não funcionam elas acabam prejudicando mais a população é, e, e elas não, não ajudam a uma troca de regime é porque aquela história né a sanção ela funciona muito bem num regime democrático né em que as pessoas sofrendo né? por, por causa dessas sanções vão às ruas vão pressionar né? vão é, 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 é pressionar os seus representantes, é, né? Você tem instrumentos constitucionais para retirar um presidente. Agora, no regime de força, é isso. A história mostra que só torna esse regime mais fechado, mais fechado, mais fechado. É, e, e como a população não pode se manifestar porque também é reprimida, né? Então, acaba ficando uma situação ali é, prejudica efe, essencialmente a a população e quem desfruta do poder sempre dá um jeito de romper, de violar, de né, burlar essas sanções e, e continuar desfrutando das benesses desse poder. Deixa eu te perguntar uma última coisa. É... Você está vendo aí o Biden, né? claro, reagindo como, como deve reagir a essa, a essa ameaça do Putin. É uma briga. É, difícil, séria, né? justamente porque ela envolve a questão nuclear. E aí, de repente, você tem a diplomacia americana também é, tensionando com a China na questão de Taiwan. O que está que acontecendo? São muitas brigas para se é, travar ao mesmo tempo, né? muitas frentes de batalha e com, talvez com os países, os dois mais, as duas potências mais é, complicadas, né, para que os Estados Unidos faça isso, né? Então, o que está que acontecendo é, e qual é o risco né, de, de de que essas tensões realmente se desdobrem para para conflitos é, é, mais é, mais duros e, e até envolvendo de fato essa ameaça nuclear? O que está que acontecendo com a diplomacia americana? Está é, reagindo simplesmente a a, aos, aos desafios que estão sendo impostos, a, a China está jogando com essa questão de Taiwan é, porque lhe interessa também, né? faz ali o acordo com, com, com a Rússia, pressiona de um, de um lado, pressiona do outro. Tenta, uhum. decifra para a gente esse cenário, por favor, Duda. Então, Cláudio, a, a diplomacia é, americana sob o, no governo do Joe Biden é muito profissional, né? Eles têm muita experiência. Esse tempo que o, que o Trump ficou no governo, eles estavam em think tanks e, e fazendo contatos. Então, assim, é, é gente que sabe muito bem o que está fazendo. E, e muitas vezes uh, eles mandam alguns sinais, mas é, que, que, que no noticiário acabam ganhando um, um peso muito maior. Então. Os Estados Unidos têm uma posição muito clara com Taiwan, que é eles não reconhecem a independência de, de Taiwan. Eles consideram que, a, que Taiwan é parte da China, ainda que eles mandem armas, né, e, e ajudem o governo de Taiwan. Imagino que você deve estar falando a entrevista que o Biden deu para a CNN. Ah, isso foi há alguns dias e o Biden perguntado: "Puxa, mas se a, se a China atacar Taiwan?" É, o que, que o Biden, o que os Estados Unidos fariam, né? Não, a gente defenderia Taiwan. O Biden não poderia falar outra coisa, né? Porque se ele fala outra coisa, a China invade Taiwan amanhã, né? É, e, mas veja que em seguida que o Biden fala isso, um assessor da Casa Branca diz, a política americana a, com relação a Taiwan não mudou. Né? Então, assim, é, é um jogo combinado, tá? É a, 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 a uma entrevista para CNN, é uma rede amiga, né? Então assim, todos esses passos são muito bem dados e a mensagem para a China é, claro, olha, se você vai de Taiwan, é, mas, mas a, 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 o, a gente não vai mudar o, o equilíbrio da, das coisas, né? A, o, o Biden, ele, ele pode atacar o, o Putin o quanto for verbalmente, mas, assim, a, a OTAN, como OTAN, não vai botar os pés ali dentro da Ucrânia, né? Então, assim, os, os limites estão muito bem estabelecidos. Agora, o Biden, ele, ele tem que se posicionar, né? Ele não pode dizer agora é, e. e, e, e e, e dizer para o Putin que tudo bem o que ele está fazendo, né? O que, que não vai mais dar apoio aos Zelensky? que não, ele vai dar, ele vai mandar armas, mas o, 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 existem limites ali muito claros que estão estabelecidos. No caso a, da questão da Ucrânia, é a OTAN não vai interferir, e no caso de Taiwan, é os Estados Unidos não vão reconhecer a independência de Taiwan. Então, assim, o, esse jogo continua. Mas o Biden, é, é, você veja que é, ele, calcula, ele ele está passando essas mensagens, mas em, em, em cenários até controlados. Né? Uma entrevista para a CNN, tudo isso aí já está combinado. Muito bem. Duda, obrigado aí pela participação mais uma vez no papo e a gente permanece. Naturalmente, aí, com a nossa equipe de reportagem dedicada aos, ao, acompanha, ao, ao acompanhamento dessa, dessas crises. É, obrigado, cara. Boa noite. Joia, eu que agradeço o convite aí. Um abração.